capitão. Ela é bem treinada. Distração, infiltração, extração. É das forças especiais. Iden Versio. Esquadrão Inferno. Comandante Versio. Deve ser importante. Olhe para mim. Vamos falar dos fatos. É por isso que estou aqui. Você tem o código de ativação? Eu tenho capacidade de ajudar. Me dê o código. Você seria útil para nós. Me ajuda que eu te ajudo. Fácil assim. Eu vou conseguir o que eu quero. Meus melhores técnicos estão hackeando seu droide agora mesmo. Aceite a oferta. Eu só quero o código. A hora do Império chegou. Você não tem que cair com ele. Tem razão. A hora do Império chegou. VZ. 626. O que temos aqui? Um droide tático ID-10. Você é muito mais avançado que o ID-9. Hackear você não vai ser fácil. Posso sugerir uma medida menos invasiva? Eu queria, mas não temos o código de acesso desse droide. Posso sugerir que encontre o código de acesso? O capitão está trabalhando nisso, lá no centro de detenção. Até lá, o único jeito de acessar os dados desse droide é tirando o módulo de memória dele. A análise mostra que esse... Parece que o ID-10 foi ativado remotamente. Droid, execute o plano. Faça o download da planta da nave no computador deles e encontre. Droid, acesse o sistema de segurança. Encontre as plantas. Não toque nisso. Isso não é permitido. Use os dutos de ventilação para chegar até mim. Por favor, pare! Você se preocupa demais. Eu? Você sabe que está em uma de nossas células, né? Algum figurão imperial, forças especiais. Exatamente. Não gosto disso. O bloco de células é fortemente protegido. Mesmo se ela escapar, não há pra onde ir. Comandante, quero um relatório sobre a transmissão imperial que interceptamos. Obrigado. Precisamos de qualquer informação que seja crucial para o ataque a isso. Ei, comitê de descodificação. O comando quer receber informações antes de Endor, se possível. Está demorando mais do que eu esperava. A criptografia é complexa demais. Vou fazer o que puder para acelerar isso, mas não prometo nada. Eu vou encaminhar isso. Thank you.
mensagem imperial. Depois capturamos um soldado das forças imperiais. E acabamos de achar a nova estrela da morte. É, eles estão trazendo todo mundo. O escadrão ouro, verde, corona, lâmina, vermelho. Nós vamos vencer a guerra. Bem na hora. Vamos lá. Agente Resk na escuta. Alto e claro, comandante Versio. Você chegou bem na hora. Estou indo para o centro de comunicações. Entendido. Depois de localizar e destruir a mensagem imperial roubada, vou ativar o sinal da extração. Ei, já chega! Vocês vão ficar trancados até terminar o veneno. Depois, vamos decidir o que fazer. Então, até lá. Rastreio. Choque neles.
preciso hackear aqui. Acho que encontrei alguém. Podemos verificar aquela transmissão imperial de novo? Nosso tempo está acabando. Gritaram comigo da última vez. Eu não vou voltar lá. Cheguei ao centro de comunicações. Apagar a mensagem vai acionar o alarme. Prepare-se para a extração. Entendido. Droid, hackei aquilo. Localizei as informações criptografadas. Eliminação concluída. Os rebeldes não vão descobrir nada. Atenção! Uma prisioneira imperial escapou. Ela é muito perigosa. Encontrem-na. Agente Resk, está na hora. Começando preparativos. Vou pegar um blaster e chegar ao ponto de extração. Centro de comunicações. Estou em movimento. A Corvus também. Deu choque ali. Acho que eles me viram. Abra um caminho. Resistir.
falhar. Comandante no converse. Descansar. Missão cumprida, comandante. Com zero baixas. Parece que você ainda é o segundo no comando. Ah, seu paciente. Eu espero. Agente Mico, os cálculos de salto foram perfeitos. Obrigado. Espero que o pouso não tenha sido duro. Tive piores. Lembra da incursão a Jabez? Ainda tenho pesadelos. Contate ao almirante. Sim, comandante. E a mensagem? A localização ainda está segura. Hoje, a rebelião morre.